tutorial você vai aprender sobre as propriedades CSS, Text Shadow e Box Shadow, ambas utilizadas para criar efeitos de sombra em blocos e em textos. Bem, eu já com o arquivo HTML criado, eu vou adicionar uma div e dentro dessa div escrever um pequeno texto Lorem Y. Aqui está o meu documento, vou atualizando para que você acompanhe cada passo e vou formatar o meu CSS. Criei uma div, vou formatá-la, atribuir uma largura, um plano de fundo, um tom de azul, uma margem, alinhamento do texto horizontal e agora vamos atribuir as propriedades de sombra, o Box Shadow, para a minha div. No caso, eu escrevo Box Shadow e vou ter aí 4 valores para preencher. E vou explicar cada um. Lembrando que o Box Shadow, assim como outras propriedades que vieram com a evolução do CSS, tem mais duas variáveis, que é o WebKit, para browsers que suportem o WebKit, e o Moz, para o Mozilla. Então vamos lá. O que indica cada valor nessa propriedade? O primeiro valor indica o posicionamento da sombra no eixo X. Então eu vou colocar aqui uma distância de 20 px, ou seja, ele vai estar deslocado da esquerda para a direita 20 px, a sombra desse objeto. Vou atualizar e eu tenho aqui a sombra do azul em 20 px. Eu vou adicionar um padding para ficar mais fácil e aumentar a fonte. Então, um pad 50 px e a fonte também aproximado. Pronto, agora fica mais fácil visualizar. Eu tenho aqui o primeiro valor que eu atribuí 20 px, que é a distância no eixo X, na horizontal, que ele deslocou 20 px. O segundo valor é o eixo Y, ou seja, de cima para baixo ou de baixo para cima, dependendo do valor. Se for positivo, que vai ser esse exemplo agora, estou colocando 20 px, ele está colocando para baixo minha sombra em 20 px. E o terceiro valor é o valor de esmaecimento dessa sombra. Você observa aqui que a sombra está dura. Então você pode atribuir, vamos colocar aqui 10 px, para dar um valor de esmaecimento. Quem trabalha com Photoshop vai compreender isso muito facilmente, porque lá ao criar uma sombra você também pode determinar esses valores. E eu tenho aqui um esmaecimento da minha sombra, para que ela não fique tão reta. Então vamos lá. E por último, é o valor da cor dessa sombra. Se eu quiser uma sombra verde, basta atribuir o valor da sombra e ela vai ficar na cor que eu setar. Ok. O primeiro valor para lembrar, horizontal, eixo X, o segundo, vertical, eixo Y, o terceiro, esmaecimento da sombra e o quarto, a cor da sombra. Em ambos os exemplos eu utilizei valores positivos, o que deslocaram da esquerda para a direita e de cima para baixo respectivamente. Se eu quiser o contrário, basta colocar o valor em negativo. Por exemplo, se eu quiser que a sombra fique para a minha esquerda, eu vou colocar menos 20 pixels. E aqui está a localização dessa sombra. E tem mais um valor, que ele não é obrigatório, ele é opcional, que é caso você queira que a sombra fique dentro do objeto. Então você vai atribuir o valor inset. Peço desculpas se não for essa a correta pronúncia em inglês. E quando eu fizer isso, a sombra passa a ficar para o lado de dentro. Né? Isso você pode imaginar vários efeitos. Por exemplo, eu posso deixar zerado o deslocamento da sombra e colocar um valor um pouco alto do esmaecimento, dando um efeito de sombra, como por exemplo pode ser usado em um botão em seu estado clicável ou active no CSS. Para o Text Shadow, as regras são as mesmas. Eu tenho o Text Shadow, onde eu tenho 4 valores, que são exatamente eixo X, eixo Y,
esmaecimento e cor. Então eu vou colocar no text shadow uma distância para baixo de 5, ou para a direita de 5px e para baixo de 5px. Vou inserir as variáveis que são para o WebKit e Mozilla. Vou mudar a cor do texto para que fique mais visível, ou então não. Vou colocar apenas uma sombra branca. E eu tenho aqui o posicionamento da minha sombra de 5px. Um efeito mais discreto que é muito comum em ser usado em textos, principalmente quando existe um plano de fundo colorido, que seria esse. Então, dessa forma você pode explorar. E são as mesmas regras. Se eu quiser para a esquerda e para cima a sombra, basta botar um valor negativo em cada parâmetro dessa propriedade. E eu vou ter minha sombra do texto aonde eu bem entender. É basicamente isso que você precisa fazer para trabalhar com as propriedades Box Shadow e Text Shadow.